programa Amigos do Mar, no Instituto Oceanográfico da USP. Eu estou com o professor Belmiro, ele é o coordenador do Laboratório de Hidrodinâmica Costeira. Professor Belmiro, muito se fala em... E vocês estão com esse laboratório apontado para a região de São Paulo, né? O Estuário e São Sebastião. Muito se fala no calado do maior porto da América Latina. Então, os navios estão cada vez maiores, o calado e as variáveis dele. Essa ferramenta que vocês estão criando, que estão pondo no ar, ela vai contemplar esse assunto? Sim, o sistema pré-amar, ele contemplará isso. Nós ainda não fizemos estudos de movimentos de sedimentos, por exemplo, no canal do Porto de Santos ou na Baía de Santos. Mas a ferramenta é capaz de nos fornecer informações a respeito dessa movimentação, não é? O sedimento, ele é suspendido pelas correntes que estão próximas ao fundo, né, do leito marinho, e é transportado por essas correntes. Sim. E se deposita numa outra região, tá certo? Então, o problema do calado está sempre associado a eventuais dragagens, tá certo? E esse sedimento. E esse sedimento, ele é liberado pelas dragas em uma determinada região. E muitas vezes não é sempre possível saber para onde vai esse sedimento depois que ele é liberado, não é? Essa nossa ferramenta propiciará esse tipo de estudo, ou seja, para onde vai o sedimento que é liberado pelas dragas. Ou depois que é feita uma dragagem, vai haver novamente um processo de diminuição do calado devido à deposição de sedimentos na mesma região que foi dragado ou não. Então é uma ferramenta poderosa também para estudar o que nós chamamos de transporte de sedimentos. Nós ainda não fizemos esse estudo, mas a ferramenta já está pronta para que esses estudos sejam feitos no futuro.